teve uma reunião lá no Justo. Aí eu levei o Yudi pra mostrar na muralha da China, pra ele dar a opinião de oriental dele, pra ver se as comidas são bem feitas. Aí a gente concluiu que bambu, sabe aquele bambu que eles põem na salada? Seria o perfeito substituto pro mondongo numa feijoada vegetariana. Muralha da China comendo mondongo vegetariano. Eu sempre quando eu vou nesses lugares que tem chinês e japonês no mesmo restaurante, como um primeiro prato só de chinês e depois um outro prato só de japonês. Não sei porque faz mais sentido pra mim. O legal do muralha é sentar na mesinha perto da janela. Eu não sei porque ninguém nunca senta ali, mas eu acho que é bom poder olhar o movimento da rua e pegar um pouquinho de ar livre. E eu adoro o centro, eu adoro essa paisagem aqui. Eu não lembro de mais nada que aconteceu nesse dia, mas a Lisbeth fez um carreteiro de linguiça que ficou muito bom. Outro dia que eu não lembro o que aconteceu, mas no almoço ela não comeu bergamota e na janta ela comeu feijão. Ela gosta muito de feijão e de bergamota também. Esses dias eu fiz uma omelete e a Lisbeth odiou e ela chegou em casa no outro dia e eu tava fazendo tortilha. Ela achou que era aquela omelete, mas no final ela provou a tortilha e adorou. A tortilha é um negócio espanhol, que é tipo um omeletão feito com batata e cebola. E na real, é muito parecido com o negócio que minha mãe sempre fez na minha infância. Tu frita umas batatas, bota dentro do omelete, aí tu põe cebola, queijo, o que tu quiser, e faz um omeletão com batata frita dentro. É muito bom. Eu acho que a Luna já tá entendendo do que eu vivo, de fazer vídeo e mostrar comida pras pessoas. Que quando ela viu eu filmando ela comendo pera, ela mostrou. E alguém está adorando carne. Todo dia quando eu vou levar a aluna na escola, eu sinto um cheiro de pastel, um cheiro gostoso de fritura, e eu não descobri onde que era. Aí eu achei um mercadinho bem no caminho, que eles fazem uns risoles, que é a coisa mais maravilhosa do mundo. Tipo, saiu da fritadeira pra tua mão, que é a coisa melhor pro café da manhã. Estamos na finaleira das obras lá no Justo, e hoje eu aprendi a dar zoom os Snapgram. Eu não sabia que dava pra fazer isso. Eu achava que era o celular dos outros que podia, meu celular não podia. Aí eu acho que eu passei o dia inteiro fazendo isso, enquanto os caras instalavam a coifa. Ah, nesse dia eu fui almoçar no Crisco de novo e pedi uma laminuta, só que o maior barato que tem ali são os sucos. 11 pila uma jarra de suco. Eu tomei uns 3 copos ali na hora e ainda pedi mais um copo pra levar. Tudo pelos 11 pila. Ah, desculpa pelo vídeo na vertical, mas eu tinha filmado isso pro Snap, pra mostrar como é que tá ficando a nossa fachada já com as luzes dentro do lugar. Tá ficando muito legal. Ah, foda-se a qualidade do vídeo, eu tô botando vários vídeos vertical que eu tô pegando do Snapgram. É Snapgram? Não? Insta Stories? Ah, foda-se. Esse dia eu tava cuidando da Luna e eu levei ela junto comigo com o Yuji pra apresentar o projeto do Justo na Unisinos. Tem uma turma de design de serviços lá que vai bolar algumas coisas pra gente. Ah, a Luna tava meio doentinha, a gente teve que levar ela pro hospital. Uma coisa muito legal que tem no hospital é aquelas pessoas que vendem aquelas friturama do lado de fora. E aí eu peguei um monte de coisa, na real, porque a gente não tinha jantado, não deu tempo de jantar porque a Luna ficou doente. Acho que essa semana eu me alimentei meio mal. Tô de novo no Criscos por causa da obra do Justo, comendo um X-Bacon com coração e cheio de maionese. Voltando pro Justo, como não tá nada funcionando direito, eu fiz um café improvisado, um fogareiro. Hoje eu descobri um negócio muito legal, que é um Subway de pizza. É um lugar que tu vai lá, escolhe a tua massa da pizza, os caras vão montando e vão colocando os ingredientes que tu quer. O cara assa na hora ali, é muito rápido. Aí tu monta a pizza do jeito que tu quiser. Eu montei uma de calabresa, champignon e azeitona, e outra de pepperoni com cebola. E pra encerrar, comidas feias. Maior enjambração do mundo, mas eu juro que fica bom. Tu pegar um miojo, mas o melhor miojo, mas o miojo de frango, os outros não prestam. Miojo de frango, bota metade do tempero e bota umas 2 conchas de feijão. Fica feio, eu sei, fica bem feio, mas fica muito gostoso. Mas não adianta botar um feijão ruim, né? O teu feijão tem que ser bom.